그러니까 숙소 현장 네. Tem tudo o que faz homem, mas não faz o homem. Faz aos homens. Thank you.
tive um contato intenso e profundo com essa rede, com essas redes que se formam por aqui durante um tempo considerável. Enfim, na minha trajetória profissional, né? Eu trabalho no SESC, né? Eu trabalho no SESC faz 14 anos, vai fazer 14 anos. O SESC, enfim, vou falar um pouco sobre ele, mas eu, enfim, sempre tento pensar nessa coisa de cultura enquanto... Aí eu vou começar a usar um vocabulário sobre o qual eu vou comentar também, uma coisa bem multifacetada, bem sem fórmulas e sem caixinhas específicas. Para falar, gente, eu acho que eu estou aqui um pouco para falar de uma relação da performance em um certo momento, enfim, de um circuito que tem aqui no Brasil, né, e algumas pessoas de fora, mas num certo momento com uma instituição que tem, que é pesada no sentido institucional mesmo, que é grande, que depende de várias questões. Agora a gente tá focando mesmo em dar uma potencialidade maior para o site e dar uma visibilidade maior para o artista. Porque já que tem essa relação de confiança com a gente, do artista que vai lá de bom coração para apresentar seu trabalho, a gente também tem essa questão assim, que a gente quer que essa informação sobre esse artista esteja acessível. Então vai ser qualquer um que entre no site vai poder acessar todas essas informações sobre cada um dos artistas. E o site também ele é bilíngue, então ele tem a versão em inglês, então tem também uma intenção de ser esse ponto numa rede internacional. Eu, muitas vezes que eu viajei, inclusive, tipo, 2013 eu vi isso, eu sempre ouvia lá fora alguém falando, pô, eu não conheço nada da performance arte no Brasil. Eu não conheço nada, não sei de nada do que acontece no Brasil, quem são os artistas, o que está acontecendo. Então, devido a ouvir sempre isso também, eu tinha essa coisa do tipo, não, vamos colocar, tem que disponibilizar essa informação, tem que criar um acesso unificado. Tem que criar um local para ter essas informações, porque